sou a professora Rosemeire de Fez, sou do Departamento de Diversidade e Direitos Humanos, componho a equipe dentro desse Departamento de Educação e Direitos Humanos. Essa equipe, ela trabalha com a prevenção e combate a todas as formas de violência. E hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre um assunto que é bem importante a gente poder entender, compreender, para fazer os encaminhamentos mais adequados. Nós vamos conversar um pouquinho sobre importunação e assédio sexual. E para falar um pouquinho com a gente hoje, né, nós convidamos a Eliete Aparecida Kovalyuk, e ela é graduada em Direito pela Universidade Federal do Paraná, mestre em Psicologia Forense pela Universidade Tuiuti do Paraná, e atualmente ela é delegada da Polícia Civil e é titular da Delegacia do Adolescente em conflito com a lei de Curitiba. Né? Primeiro, muito obrigada por aceitar o nosso convite para estar aqui falando desse tema tão importante que a gente precisa saber, né, diferenciar e entender para poder encaminhar melhor na escola. Obrigada, Eva, que agradeço o convite e a oportunidade de estar aqui com vocês nesse momento para trazer esse conhecimento, né, e sanar essas dúvidas que, com certeza, vocês da educação sempre têm. Ah, que bom. Então, para começar, uma coisa que até eu, né, enquanto professora, também tenho, né, enquanto cidadã, enquanto pessoa, tenho dúvida, né? Existe uma diferença, delegada, entre assédio sexual e importunação sexual, ou a mesma coisa, em se tratando de adolescente, ato infracional, em tratando de adulto, é crime, tem diferença? Tem. Embora ambos sejam crimes contra a liberdade sexual, há uma gravidade maior em relação à importunação, e o que caracteriza o assédio sexual é o fato de ele acontecer numa relação de profissional, onde há uma ascendência ou uma superioridade hierárquica entre o agressor e a vítima. Já a importunação sexual, ela pode acontecer entre quaisquer pessoas, né, sejam, tenham algum vínculo ou não, mas sem essa relação de poder. E em relação à pena, a importunação sexual tem uma pena mais grave, de 1 a 5 anos, que pode levar a uma prisão em flagrante, inclusive uma prisão sem a possibilidade de fiança na delegacia de polícia. A questão de crime e ato infracional é pela questão da idade. O crime é praticado por maiores de 18 anos e o ato infracional por adolescentes, de 12 até 18 incompletos. A diferença é que a conduta é a mesma, só o nome, em razão do sistema socioeducativo, né, e o tratamento diferenciado em relação ao adolescente. Por isso a terminologia ato infracional, mas a conduta criminosa é a mesma. Ah, interessante. Então quer dizer que a importunação, ela passa a ser mais grave do que o assédio. Sim, pela pena, simplesmente pela pena aplicada. As condutas também, né? As condutas, mesmo que inicialmente possa configurar um assédio por se tratar numa situação, num ambiente de trabalho, porém, se essa conduta for extremamente gravosa, ela pode também ser recebida como importunação sexual e daí levar as consequências mais graves para esse agressor. E uma diferença, assim, vamos colocar assim, para a gente entender, né? Na escola, lá, quando acontece, eu estou lá numa situação, eu entender, encaminhar adequadamente, né? No ambiente escolar, entre adolescentes, é importunação sexual. Exatamente, porque não existe entre os alunos, entre os adolescentes, uma relação de dominação, né, e que tenha uma consequência profissional trabalhista. Né? Então, entre adolescentes, o que ocorre mesmo pode ocorrer, obviamente, a importunação sexual. Isso, e aí ele vai ser, também, a gente também, às vezes, tem a ideia de que isso possa ser uma indisciplina, não é? Não, justamente como ela é muito mais gravosa, ela pode e deve ser encaminhada ao conhecimento, né, da Polícia Civil, que é a Polícia Judiciária que faz essa parte da investigação. É claro que a escola, ela tem a obrigatoriedade, né, de tomar as medidas administrativas, até para averiguar se existem outras responsabilidades a serem apuradas e os encaminhamentos a serem feitos. Por quê? Porque a situação ocorre, se ocorrer dentro do ambiente escolar, ela precisa ser analisada com cautela pela escola e aí sim, na sequência, ser encaminhado para, eventualmente, para a delegacia. Ah, legal. Então, acho que ficou bem, né, ficou bem marcado o que é uma coisa, o que é outra. Mas e como eu identifico? Quais são os atos, por exemplo, entre adolescente para eu diferenciar? Então, eles são crianças, adolescentes, estão em processo de formação. O que é um ato, a importunação sexual se caracteriza? Como é que eu identifico? Quais são os sinais? Existe alguma coisa que eu possa identificar de fato e dizer isto é importunação? Sim. O que caracteriza a importunação é a prática de atos libidinosos que constrangem a vítima.
sexual, né? A gente sempre tem que ter em mente que, mesmo em se tratando de importunação, ou assédio sexual, ou o próprio estupro, a gente está visando condutas de cunho sexual. Então, por exemplo, quando acontece entre adolescentes, um recreio, quando eles estão correndo, quando eles estão se tocando. Aí a gente tem que ver até que ponto esse toque, por exemplo, um tapa nas nádegas, se isso tem essa conotação sexual, porque daí sim nós estamos diante de importunação, ou se, por exemplo, foi uma questão ali do momento, estão correndo, exatamente. Então, esse esse juízo inicial é a escola quem vai ter, justamente por conhecer quem são esses adolescentes, se esse adolescente ou se essa adolescente tem já um conteúdo sexual, né, um conhecimento que leve a essa malícia, né, a essa satisfação do desejo sexual, ou se foi simplesmente uma questão ali do momento. Então, porque esse juízo inicial a escola faz e faz o acolhimento, os acompanhamentos, aí sim, se passou desse contato tênue e tem essa conotação sexual, vai encaminhar para a assim. Ah, legal, porque também assim, a escola me conhece, né, os estudantes ali, como é que está acontecendo, e a gente tem que levar em consideração também que muitas vezes esses adolescentes, eles estão, né, criança, adolescente, reproduzindo, né, alguma atitude, algum costume da família, né. Então, acho que é importante também a escola fazer ali uma análise, usar o bom senso, né. Eu não posso dizer que nada, né, não posso dizer, não foi nada, mas também não posso levar tudo, né, 880, eu preciso fazer essa avaliação, né. Exatamente, porque os extremos, eles não são benéficos. Uhum. Vocês, enquanto escola, e nós fazemos justamente essa análise do contexto, do conhecimento que esses dois adolescentes envolvidos têm, principalmente dessa questão sexual, e até que ponto é um momento, porque eles estão nesse momento de descoberta, de desenvolvimento, e tem o caráter exploratório, até que ponto esse caráter exploratório é da idade, ou se já tem um conteúdo mais substancioso para que leve justamente a essa investigação em relação ao ato infracional. E eu acho que é um ponto de atenção, porque se tem uma criança ou um adolescente, né, numa idade que talvez não demonstrasse, mas está com um ato libidinoso demais, ou está com essa intenção sexual muito aflorada, né, essas atitudes muito afloradas, é um ponto de atenção também para a escola, né? Exatamente, porque a escola, ela funciona principalmente como um fator de proteção. Muitas vezes, essas situações de violências sexuais que essas crianças e adolescentes têm eventualmente vivido dentro do seu seio familiar, ela vai se revelar na escola, porque pela confiança e a proteção que a escola significa para esses adolescentes. Às vezes, uma revelação espontânea, uma denúncia, vai acontecer na escola. A escola tem que estar preparada para fazer os encaminhamentos para a rede de proteção, eventualmente o conselho tutelar, que tem que ser um grande parceiro nessa hora, e, na sequência, um encaminhamento para as autoridades, para a autoridade policial, para a investigação devida. É isso que a gente sempre diz, né? Atenção aos sinais, né? Então, ficar atento, né? Não, analisar a situação, usar o bom senso e ficar atento. E a importunação, ela pode também acontecer via online, mensagens, caracteriza também? Isso é muito comum, né? O grupo de WhatsApp ou as redes sociais. Na verdade, a importunação, ela demanda mais um contato, contato direto, né? Porque é o ato libidinoso, né? É a passada de mão, é o beijo mais lascivo contra a vontade dessa vítima. A questão das mensagens, elas configuram sim condutas infracionais ou criminosas, porém aí a gente tipifica em outros tipos, mas existe sim a responsabilização, porque há aquelas cantadas, né, às vezes aquelas mensagens de cunho altamente sexual podem sim levar a uma responsabilização mais assuntosa. Acho que é importante também a gente entender, né, que nesses casos, né, a gente tem que dar atenção, que eu digo a escola, né, tem que dar atenção tanto à vítima quanto ao infrator, porque o nosso princípio, né, é uma escola preventiva e depois eu tenho que proteger. Então, nesse sentido, tem que ser acolhido as duas situações, né, tanto aquele que sofreu quanto aquele que praticou alguma importunação ou alguma outra forma de violência. Exatamente, porque nós estamos diante de dois adolescentes
professor, eles estão no mesmo momento de desenvolvimento de vida. Então, não há, a gente não pode incorrer nesse erro de já pré-julgar, de separar, porque isso pode causar futuramente maiores malefícios, tanto para um quanto para outro. Os dois têm que ser acolhidos, ouvidos, escutados de uma forma mais atenta e, claro que sim, encaminhados para assumir as responsabilizações quando necessário. Eu acho que tem uma outra questão importante, é que a escola trabalha com a suspeita. Né? A escola não vai investigar, não vai fazer o papel de policial, né? Ela vai ter a suspeita da situação ali e vai ser encaminhada para a delegacia ou ser resolvida de outra forma, mas a escola trabalha sempre com a suspeita das situações de violência ou violação. Né? Isso é uma coisa bem importante. Isso. E para a gente é bastante importante, por quê? Porque a gente vai ir até a escola, né? E vem buscar junto à escola esses elementos para contextualizar, seja a situação da vítima e seja a situação desse agressor. Né, desse infrator, na verdade. Então, é importante assim, a escola ter essa visão do contexto e, claro, que fazer o acolhimento no âmbito administrativo, né, com as providências ali, e, eventualmente, os encaminhamentos para as aplicações necessárias. E nunca, sempre, né, registrar em ata. Eu preciso, porque muitas vezes esse registro em ata é que vai se tornar ali um documento, né? Isso, um elemento de prova que a gente vai ter a partir dele é que nós vamos também fazer a oitiva de uma parte das duas partes e também, né, contextualizar. Isso é bastante importante porque a gente conhece aí o contexto a partir dessa ata que foi registrado pela escola. Interessante, né? E entender também, reforçar, né, que a escola não tem esse papel de investigar, né? nem é policial para fazer esse papel, né? O que a escola precisa estar é alerta aos sinais, às situações, fazer o acolhimento, trabalhar com a prevenção e proteger, né? No caso de acontecer, aí existem as medidas que a gente vai falar agora já o que a gente pode fazer, né? Então, tá. Então, agora eu já sei o que é a diferenciação entre assédio, importunação, os mais comuns, né? O que acontece na escola, a gente tem recebido aí algumas questões, algumas situações de importunação. E a pergunta é, mas o que que eu faço? Quando acontecer, como é que eu ajo, né? O que que eu tenho que fazer, então, no caso ali, aconteceu a importunação? É importante que essa situação seja tratada com bastante sigilo e resguardo para não expor indevidamente nem essa vítima, nem esse adolescente infrator ou essa adolescente infratora, porque, como eu disse, isso pode ocasionar, inclusive, outros tipos de responsabilização. Ouvi-los, né, levá-los para um local mais reservado, fazer essa escuta. A escuta especializada é o que a lei prevê, mas a gente faz uma escuta mais ativa, mais atenta ao que essa vítima vai trazer, né, e ao que esse adolescente, de repente, justificar. Porque não adianta fazer só a oitiva da vítima e os encaminhamentos e esse adolescente. Às vezes ele está numa situação que nem ele tem consciência do que está fazendo. Como você falou anteriormente, ele está reproduzindo uma coisa que ele, de repente, está vivenciando em casa. Então, é importante fazer a oitiva de dois. Não sugiro que sejam acareados, porque isso pode causar um trauma ainda maior. É claro que, num segundo momento, quando as coisas já estão apaziguadas, de repente, um pedido de desculpas, uma situação assim pode ser num segundo momento. Mas, nesse primeiro momento, é bom deixá-los ouvidos de forma separada. Precisam chamar os pais à responsabilidade, com certeza, porque esses pais têm que saber o que está acontecendo com os seus filhos dentro da escola. E daí, sim, orientar em relação aos procedimentos, se for o caso, de encaminhar para as apurações no âmbito policial, que deve ser a última rácio que a gente fala. Por quê? Porque se o seu assunto, se a situação não for grave o suficiente para que seja demandado a atuação policial, mas que ela seja de uma forma orientada e resolvida na escola, e com as partes entendendo o que aconteceu e as consequências sendo orientadas, inclusive pedagogicamente, se a situação se resolver na escola, não há necessidade de ser encaminhada à polícia. Mas isso, claro, que depende muito da gravidade da conduta que ocorreu ali. Né? Como eu disse naquele exemplo, foi um leve tapa no bumbum da menina numa situação de recreio ali, de brincadeira. É claro que é grave. A menina, a adolescente, normalmente acontece entre menino e menina. A adolescente, ela pode ter, nossa, ela pode reagir de uma forma, cada uma reage de um jeito. Naquele momento, ela sentiu que estava tocando o corpo dela. Exatamente. Mas ela, de repente, por uma vivência, aquilo ali pode ser tão grave para ela, que ela vai reagir de uma forma, ou ela pode ficar paralisada. E esse adolescente,
a escola ambientar isso para que depois a gente não haja com extremo rigor numa situação que era tênue e também, como você falou, que não, não é que não aconteceu nada, né? É importante a gente ter sempre isso em mente. Reforçando, né? As situações, elas podem acontecer ali no coletivo, na hora do intervalo, mas elas podem acontecer também dentro da sala de aula, né? Então, ficar atento, por exemplo, quando levanta, puxa para sentar no colo, por exemplo, isso é uma situação que a gente tem respondido recorrente sobre isso, sabe? Ah, eu estava andando e aí ele puxou para sentar no colo. Aí tem que ver como, novamente, o repertório desse ou dessa adolescente. Se é uma malícia, se já tem um conhecimento para saber que isso vai satisfazer sexualmente, né, o seu desejo sexual pode estar aflorado, ou se foi só uma brincadeira aí de momento. Aí a questão da indisciplina ou não, ou do ato infracional. Acho que é importante reforçar esses passos que você colocou, né? Aconteceu a situação, então leva para um local seguro, né? Escuta os dois lados, chama os responsáveis, né? Dá os responsáveis daquele momento que vão decidir se a partir daquela conversa, da mediação ali da situação, eu não entendi que aconteceu, foi só por hora, não teve a intenção, né? Deu tudo certo. Mas se uma das partes, né, dos responsáveis quiser, não achei legal, não me convenceu, aí eu faço o quê? Aí a orientação é sempre levar ao conhecimento da delegacia mais próxima. Em Curitiba nós temos a delegacia do adolescente, né, que justamente é especializada no atendimento de situações envolvendo adolescentes em conflito com a lei, mas não são todas as cidades que têm, né, como se tratando de Paraná. Não há, nem todas as cidades têm delegacia do adolescente, porém todas têm uma delegacia de polícia. Então, que essa situação seja encaminhada à autoridade do local para que as providências sejam tomadas. E uma coisa que eu pensei, né, nessas situações, você não chama a polícia para ir até a escola, você, né, vai mediar, vai resolver e vai levar, e depois dessa mediação você vai fazer o boletim ou não na delegacia, né? Pode acontecer de chamar a polícia, afinal, há uma situação, de repente, de flagrante, de ato infracional. Porém, é aquilo que a gente sempre fala, é uma questão de necessidade. Se há necessidade de, no momento, chamar para ver uma convenção mais ativa, obviamente, não só a Polícia Civil, a Polícia Militar, as patrulhas escolares estão ali para isso. Porém, a gente precisa entender que são dois adolescentes. Se essa exposição vai ser mais benéfica ou mais prejudicial. E os pais, a qualquer momento, eles podem procurar uma delegacia, né, a delegacia para fazer o registro dessa ocorrência. Então, pode imediatamente, se for o caso, sair dali e encaminhar. Acionar essa força policial tem que ser caso a caso, sim, em razão da necessidade e da exposição que isso vai dar, porque isso, como eu disse, lá na frente pode haver um prejuízo ainda maior. Isso, aí a escola vai registrar, vai fazer os encaminhamentos, mas quem vai optar por fazer ou não o boletim de ocorrência são os responsáveis, né? Ali que vai fazer a mediação. Ah, legal, acho que ficou bem também claro, né? E também a gente pode fazer aí outras situações que acontecem na escola, por exemplo, não só entre adolescentes, mas uma situação, por exemplo, que pode acontecer é quando a importunação é inversa. É o estudante, por exemplo, fazendo a importunação aí com o professor ou profissional da escola. Acontece também. Pode acontecer. Como eu falei, como eles estão nesse momento de desenvolvimento, claro que a gente daí já pode tratar os adolescentes de idade mais avançada, ali uns 14, uns 15, 16 anos, é onde esse repertório já está mais complexo. Então, há a possibilidade, sim, do professor ou da professora vir a ser vítima de um ato, desse ato infracional. Aí, da mesma forma, levar o conhecimento da direção, né, da escola para que isso fique registrado e esse professor, daí, na sequência, pode procurar a delegacia para fazer esse registro, averiguando justamente a questão do quanto isso o atingiu, né, em relação a essa questão. E também a fim de responsabilizar, porque se há um ato infracional, né, e se está no momento que esse adolescente está superior ao momento de desenvolvimento dele, se isso está sendo prejudicial, a necessidade de uma intervenção mais ativa e principalmente até pelos órgãos policiais. Então, são situações, né, que às vezes a gente não imagina, mas que acontecem, né? Da mesma forma, o assédio do professor em relação aos alunos, né? Não é pacífico isso, né? Há quem entenda que não há
essa possibilidade, mas há um entendimento que pune, que pode também punir o professor naquela situação, né? Eventualmente ele faça uma chantagem em troca de um favorecimento sexual para um aluno, para uma aluna, e chantageie por uma questão assim, se você não sair comigo, uma cantada ali, e isso interfira, por exemplo, numa nota, né? Então, porque existe a relação da professor-aluno, que é uma relação desigual, né? A gente tem, o professor, ele tem uma autoridade sobre o aluno ou sobre a aluna. Então, se ele se vale disso para exigir ou para fazer uma chantagem em relação ao sexual, isso pode configurar um assédio também. Não é pacífico, né? Ou seja, não é uma situação que demanda também uma análise da autoridade policial para autônomo, mas há possibilidade. Isso, é claro que em que pese lá na frente possa não configurar uma infração ou um crime, com certeza isso vai dar uma dor de cabeça, né? Porque até isso se provar ou não, existe, né? A investigação acaba muitas vezes atingindo os envolvidos. Né? Então, a gente, se puder evitar essa situação, tomar os devidos cuidados para evitar. Já tive um caso na delegacia em que foi o inverso. Um caso de pátio, o inspetor de pátio acabou sendo ameaçado por alunas e levou isso a conhecimento da delegacia. Nós viemos apurar e as alunas vieram com uma tese de defesa, um argumento de defesa de que elas o ameaçaram porque tinham sido assediadas. Então, é um contexto ali muito complexo em que se deve tomar, manter os devidos distanciamentos em relação à privacidade para que isso não se torne uma dor de cabeça, né, e um problema para a vida profissional desses profissionais, para a vida profissional dos agentes e também para a vida escolar dos alunos. Em caso de suspeita, né, de assédio, nesse caso, entre professor ou qualquer outro profissional da escola. Como estudantes, né, a orientação é que a escola registre uma ata, encaminhe conhecimento, mas principalmente, né, é que a escola faça os encaminhamentos, no sentido de não se omitir. Eu não posso dizer, ela está falando, mas sempre reclamou. Não, eu preciso trabalhar com a suspeita, né? E aí, ouvindo, né, o adolescente, a criança adolescente, fazendo essa revelação, ouvindo contar sobre isso, precisa trabalhar sempre com a suspeita. E aí, a orientação que a gente tem também em relação ao estatuto do servidor, né, que a gente existe o estatuto do servidor, está ativo, né? Então, precisa fazer essa orientação na escola de que vai registrar em ata, a escola não pode se omitir nesse caso, tratando de professor e estudante, a escola vai fazer uma ata, vai abrir um processo, vai fazer um protocolado via NRE e vai chegar até o jurídico, provavelmente, para abrir processo administrativo, porque também vai trabalhar exatamente com a suspeita, né? E vai chegar ali no consenso, que não é um processo simples, como você disse, né? Envolve várias questões, mas não pode se omitir. Eu estou ouvindo aqui, mas deixa para lá, ela sempre fala isso. As esferas delas são diferentes, né? A administrativa vai ter um tipo de sanção e a penal, o infracional, tem outra, né? Então, apesar de a gente tratar da mesma conduta, as consequências são diferentes. E é importante ninguém se omitir, justamente para que não se dê razão para uma ou para outra parte. Né? O mais importante é enfrentar a situação, apurar e, se for o caso de concluir que não houve nenhuma irregularidade que demande uma sanção administrativa, uma sanção criminal, né, infracional. Mas a situação foi olhada, né, obviamente isso trouxe conhecimento, trouxe experiência para os envolvidos e resolvido isso, a situação é arquivada, se for o caso, mas isso serve como uma experiência de vida para ambos. Então, a gente tem, né, alguns casos também que pode acontecer aí, a gente já falou, né, da importunação entre os estudantes, como pais, do assédio, que seria entre o professor, o profissional com o estudante, ou a importunação do estudante para o professor, são casos que podem acontecer, professor, mas qualquer outro profissional da escola também, né? Existe alguma outra forma que pode acontecer? Aí tem a forma mais grave dos crimes contra a liberdade sexual, é o estupro ou estupro de vulnerável. É claro que o que caracteriza o estupro, para caracterizar, precisa da violência ou da grave ameaça. Pode também acontecer, seja entre alunos, seja entre professor e aluno, aluno e professor, porque se eventualmente tiver uma ameaça, um constrangimento mediante ameaça ou violência, né, a imobilização para que esse ato sexual ocorra, aí a gente tem essa conduta que é que é muito mais grave, que é bem maior, e as consequências também. O que acontece muitas vezes é como essa revelação de eventualmente essa violência sexual que
o adolescente ou a criança esteja sofrendo insônia e demência aconteça na escola. Mas aí a gente tem outros encaminhamentos para acontecer. O estupro propriamente dito na escola é mais raro, porque é uma conduta até extremamente gravosa. Mas a gente não pode fechar os olhos e achar que não vai acontecer. Mas a questão, a única diferença é que são atos sexuais, porém, praticados mediante violência ou grave ameaça. Sim, sim. E aí a gente, né, para a escola, né, reforçar que nunca esquecer, a escola trabalha com a prevenção, eu preciso ter essas temáticas aí no meu dia a dia, eu preciso discutir com as crianças e adolescentes, né? Eu preciso fazer com que eles entendam que existe uma distância entre, né, eu e o outro, né? E essa distância, ela não pode ser ultrajada, eu não posso fazer isso à força. Então, isso, eu preciso discutir direitos humanos na escola, eu preciso discutir a diversidade, o respeito, eu preciso entender que eu estou num espaço coletivo e que muitas vezes as ações que eu faço em casa ou que são comuns na minha família, por exemplo, eu não posso, né, repetir em qualquer espaço, né? E eu preciso entender que não é não. Exatamente, a importância do consentimento e do não, da negativa de consentimento. E é claro, a escola é o ambiente de aprendizado, né? Então, por isso que a gente fala, e essa divisão entre socioeducação e sistema penitenciário, ela não é por acaso. Por isso que o tratamento é diferenciado para o adolescente. Não é porque, não é para passar a mão, não é para a gente minimizar, mas o tratamento é diferente, pelo desenvolvimento, pela fase de desenvolvimento de vida em que eles estão. É diferente você responsabilizar um adolescente de um adulto. E a gente precisa dar chance desse adolescente tomar conhecimento desses atos, porque é o que eu sempre falo, é muito mais fácil a gente recuperar e ressocializar um adolescente do que um adulto. Então, é por isso que é importante que toda a rede de proteção da qual faz parte a educação, a saúde, a segurança pública, que nós tenhamos um tratamento diferenciado, mas reiterando, não para passar a mão na cabeça, mas para que ele seja, se não educado, reeducado em relação a essas condutas. E eu nunca vou aprender se ninguém falar sobre. Exatamente. Então, como é que eu sou criança, adolescente, estou em processo aí de formação formativa, né? Estou construindo a minha personalidade, os meus valores, né? A escola contribui muito para isso, né? Então, se na minha família, por exemplo, essas discussões não vêm à tona, em algum lugar eu preciso aprender, né? E a escola é um local propício para isso, né? Uma criança, uma adolescente que tem seus direitos resguardados e não violados, é uma criança que tem um processo de ensino-aprendizagem muito melhor, né? Então, eu preciso estar atento enquanto escola aos sinais, né? Preciso, reforçando o que você disse, né? Em acontecendo a situação, eu preciso pensar primeiro em proteger os dois, né? Proteger os dois, tanto a vítima quanto o infrator. Não tentar mediar o conflito ali na frente, se não for especialista nisso, porque claro que às vezes uma mediação ocorrida imediatamente ou no momento, porque o adolescente tem muito isso, não adianta a gente responsabilizar alguns meses depois. Então, se isso acontecer ali de uma forma profissional e cautelosa, às vezes é até muito mais eficiente do que levar essa situação para diante. Mas a pessoa tem que ter esse conhecimento de como agir nesse momento. Isso é importante a escola, né? Sim. Se preparar para isso. Sim. A gente conversou aqui um pouquinho sobre essas temáticas, daria muito mais, né? A gente teria que conversar muito mais, mas a gente vai ter outros momentos para conversar, né? Quero agradecer muito a sua participação aqui, por ter aceitado o nosso convite, né? Aprendi muito, tenho certeza que quem vai estar nos ouvindo também vai conseguir fazer essa diferenciação, conseguiu absorver bastante do que você falou, né? Quero agradecer também a Viviane e a Joana, que estão aqui fazendo a tradução para a gente. E muito obrigada. Eu agradeço o convite, fico sempre à disposição enquanto, né, representante da Polícia Civil, ficamos sempre à disposição para quando se houver mais dúvidas, se houver necessidade de uma fala até mais focada, contem sempre com a gente. Com certeza nós faremos, sim. Muito obrigada.